senta, Sofia, não é melhor você sentar? Pessoal, a Sofia não quer sair mais desse brinquedo. Ela enlouqueceu. Olha só. Cuidado, hein? Não gira muito rápido. Senão você vai ficar muito tonta. Eu já saí que eu não aguentei. Eu fiquei muito tonto, pessoal. Olha só como isso aqui gira rápido. Olha só. Olha só. Olha que loucura. Ela não quer mais sair. Ai, ai, ai. Vai devagar, hein? Ele entrou. E aí, Sussu, onde você vai agora? No escorregador. Ele é super legal. E ele é um escorregador. É? Mas ele é... Vou pra praia. Estão tirando foto. Outras a gente filma aqui, ó. Vem cá, ver. Quem que é esse aqui? A minha super rena. A tua super rena? Mas quebrou. Quebrou? Como quebrou? Quebrou porque... Ah, quebrou por quê? Quebrou. Sério? Ah, porque isso aqui girava também, é isso? Ah, é? Daí quebrou. Ai, meu Deus. Dá um beijinho na rena. Que? Ai, os cachorros, Peraí, fala, o que você vai fazer? Vai nesse escorregador, mas você tem que tirar o tênis ali, vai. Vai tirar o tênis. Isso, tira o tênis aí. Bota aí do cantinho. Olha que árvore bonita, pessoal! Uau! Vai lá, vai lá! Olá, Sofia, pessoal! Cadê a Sofia? Cadê a Sofia? Ah! Vai lá. Olha lá, Sofia, pessoal. Subindo com as amiguinhos. Cuidado pra não machucar, Sussu. Agora aqui em cima. Uau, já tá lá em cima, olha só. E... Uau, tá descendo já. Vai lá. Uou. Já! Que rápido! Sofia de novo. Prestes a entrar no escorregador. Ei, Sussu! É sua vez agora? Hã? É? O que você acha? Não sabe? Não liberaram ainda? Agora acho que você já pode. Vai lá, vai lá. Olha lá, Sussu. Já tá no segundo andar. Agora tá indo pro terceiro. Terceiro andar. Indo rapidamente para o quarto andar. E lá em cima. A...